searching collection of headbands. I don't wanna go out and see a friend's band. Tell me when you had enough, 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 enough. I'm OCD with panic attacks. I gotta think for Japanese. Fala aí galera, beleza? Jotamashiro aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje trazendo aqui mais um vídeo da série RTG. E dessa vez galera, iremos finalizar Submachine Gun. Bora pegar logo o Diamond. A gente vai pegar 3 armas em um único vídeo e uma única partida. Galera, vai dar muito XP isso. E bora ver quanto que vai dar. Vou mostrar as armas que falta, Submachine Gun que falta, né? Seria M3, seria esta aqui. Falta pegar 8 kills usando uma divisão diferente. Na real, as 3 submachine gun que eu vou mostrar pra vocês, apenas falta a leopardo, tá? E a M3 foi a submachine gun mais tranquila que eu consegui o headshot. Ó, vocês podem observar ali, eu dei 507 baixas e dei 103 headshots. Então, eu consegui bem rapidinho até o headshot na M3. Falta também a MP40, que falta pegar a leopardo, como eu já disse. E vamos que vamos, galera, pegar tudo em uma partida só, se livrar, que eu não aguento mais Submachine Gun não, velho. E falta Thompson, 3 killzinhas, e é isso, galera, bora aqui, bora, vou finalizar logo a Submachine Gun, vou caçar a partida aqui e quando eu achar, eu volto. Aí, galera, eu vou começar jogando com a MP40 aqui mesmo, porque MP40 é muito forte. Sou trouxa, por que que eu tô falando desse jeito? É massa falar desse jeito, galerinha. E vamos arregaçar esses caras logo pra pegar esse diamond, que eu quero ver como é que fica esse diamond delicioso. Galera, não chega a hora de fazer a bazuca, velho. Imagina quando eu for deixar a bazuca de ouro, velho. Nossa senhora, você é maluco. Ai, caraca, cara brutal, viu? Tá bravo, velho, vai pescar se tá bravo. Ixi. Não, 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 deixa eu... Não, velho, deixa eu colocar a mina primeiro. Oh, my God. Bora colocar a mina aqui de novo. E bora rushar. Bora rushar. Olha! Rapaz do céu. Vocês viram esse pulo do canguru? Tá maluco, velho. Respeita o pulo do canguru aqui. E aí, mano? Tá na Disney, velho? Vai, tá ainda onde? Bora, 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 bora. Vamos subir aqui a escadinha de boas na lagoa. A gente já sabe que o spawn inimigo tá aqui. Vamos esperar a granadinha estourar. Já dá aquela mirada marota. Ó, ó, ó. Nossa senhora, o moleque tá atirando no vidro do carro ali. Tá acertando eu, velho. Tá maluco. O moleque tem uma precisão do capeta, velho. Ô, ô. Nossa, esse dozeiro é bom, hein, velho. Você viu o tiro que ele errou em mim? Nossa. Ah. Aí tá de brincadeira, né? Pegar o de costa assim. Ah, é mancada, velho. Viadagem isso aí. Só pega os caras pela frente. Brincadeira. Nossa, nossa. Caraca, se eu não tivesse matado esse cara aqui, velho. Aí, galera, vamos ver se eu consigo dar uns jump shot aqui. Umas deitadinhas também. Vai ser gostoso, hein. Vai ser delicinha se eu começar a fazer. Ah! Ô, mano, esse dozeiro aí só erra bala em mim, velho. Ele não acerta uma. Ué, eu achei... Ah, não. Precisa mais uma kill, né. Aê, agora sim consigo uma gold, né? Fala, aê, pegar uma goldzinha, aê, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Aê, bora se matar logo, gente. Não, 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 não. Não, apertei quadrado sem querer. Que desgraça. Bora matar todo mundo aqui rapidão, rapidão, porque a gente tem que ser rápido. A gente não pode pensar muito, não. A gente não pode pensar muito, não, velho. Se mata. Ah, não morreu. O cara não morreu, mentira que não morreu, velho. Deixa eu preparar outra arma aqui, que eu sou louco. Já fico apertando o quadrado, tá ligado, galera? Aí, obrigado por me matar, velho. Tava querendo que você me matasse mesmo. Essa aqui falta 8 kills, né, gente? Então vamos que vamos, velho. Vamos que vamos, senão não vai dar. Eita, velho! Cala a boca, moleque. Silêncio. Silêncio, concentração. Mano, vou subir a escadinha. Vamos, vamos, bora, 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 bora. Agora ninguém aparece, todo mundo escondido, né? Todo mundo com medo. Peguei M3 aqui, todo mundo se esconde. Opa, linda. Bora, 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 bora. Eu mato o ultimate, obrigado, viu? Que bom que você deu um danozinho ali. O cara já ficou assustado, deitou. Então isso foi muito útil. Ai! Nossa, velho, olha esse M3, moleque doido. M3 é commander aqui, comanda todo mundo. Nossa senhora, velho.
O moleque, ele ficou esperando eu ali, ó. Deitava. Olha, não sei como que eu matei esse cara. Ele tava ali, agachado. Tá de 12, né? Tava ligado, tô ligado que você tava de 12. E, manos, fiquem tranquilos que eu vou trazer classe para M3, beleza? Porque M3 aí é uma arma muito boa. Pena que a cadência dela não ajuda, velho. Mas em compensação é uma arma que dá dano. E tem uma precisão boa. Boa, boa, boa. E aí, mano, bro? Oh, merda. Merda, galera, merda. Vá pra me matar ele, caguei demais. Opa, opa. Opa, tiro foda, né, velho? Eu tô ligado, mano, tô ligado sim. Pega. Pega aquele ali também, ó, gente, ó, gente. Olha esse pulinho, maluco doido. Bora pegar outra. Cadê? Ah, é divisão mesmo. Que, não sei porque que eu tô indo pra aquele outro lado. Ô, tem um cara aqui perto de mim. Ah, não, é os ultimate. Falta 3 killzinhas aí pra gente pegar com a Thompson. E daí a gente libera a Diamonds. Diamonds, shine bright like diamonds. Shine bright like diamonds. Que bom que você me matou, vagabundo. Bora matar todo mundo agora com a Thompson. Essa Thompson aqui é feroz demais, velho. Essa Thompson aqui, eu não tenho nem palavras pra descrever. Olha. Muito rápido, velho. Opa, às vezes é bom dar um gritinho aí que você fica... Ó. Eita! Nossa, moleque, jogou muito, velho. Se eu não tivesse com a mão no controle aqui, eu dava, batia a palma pra ele, velho. Sinceramente, moleque, deitou ali, deu um pulinho assim de sacanagem. Não, jogou muito, velho, jogou muito. Vem. Nossa, até passamos de nível. Falei o quê? Não falei que isso aqui dá XP pra caramba, velho? Nossa, mano. Caraca, cadê? Opa, tá vendo um cara aqui. Bora finalizar com a Thompson mesmo, a gente tá na mão, a Thompson. E a Thompson é muito roubada, velho. Não... Olha isso, velho. E é bem tranquilo de manusear a mira dela, apesar dela ter uma cadência muito alta, é tranquilo de manusear. Tranquilão pra ganhar as gunfights aqui, ó. Mas agora 2 contra 1 vale, velho. 2 contra 1 não, mano. Cadê? Eita, vou meter o pé que não vai dar certo não. Vamos carregar aqui. Já estamos acabando a partidinha aí. Eu vou mostrar aí como vai ficar as camuflagens. Diamonds, shine bright like diamonds. Shine bright like diamonds. Vamos matar todo mundo. Eita, pega. Errei todo tiro agora, mas não dá nada não, velho. Tô é feliz porque eu peguei o diamond, guys. Peguei o diamond. Olha como que essa arma gospe bala, velho. Vamos que vamos. Oh my god. Mas é isso, gente. Pegamos a diamond agora. Bora ir lá pro negócio de tiro. Eu não sei como se chama, mas quando eu estar lá, quando eu ficar nesse lugar aí, eu volto. Bom, gente, já estamos aqui no treinamento. E galera, peço desculpa aqui na gameplay de hoje. Eu gritei demais. Eu tava muito animado, muito ansioso pra ver a camuflagem Diamond, beleza? Então eu vou estar mostrando aqui pra vocês a Type 100. E eu também vou estar deixando o print daquela gameplay. Vou mostrar o quanto de XP que eu ganhei, velho. Ganhei demais. Então vamos que vamos, ó. Vou mostrar aqui. Mano, tá muito da hora. Olha isso. Bora trocar agora. Essa aqui vai ficar bonita porque ela é heróica. Heróica. Fica bonitona, velho. Fica style. Ó, PPSH. Mano, vamos que vamos. Deixa eu pegar outra aqui. A Wave. Tranquilão. A Wave ficou mais feia, gente. A Wave não achei muito bonita não, cara. Olha que feia, ela fica tipo preta em umas partes, tudo enferrujado, feio demais. A MP40. Ó, da hora também essa aqui, ficou assim bem visível, que dá pra ver o Diamond. E por último, a Sten também tem, mas eu não gravei. Não gravei com ela. Porque eu não quis. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like. Se você for novo, já se inscreve no meu canal. Seja muito bem-vindo. Ativa o sininho pra você não perder mais nenhum vídeo meu. E é isso, tamo junto. Valeu, falou e fui!